O todo celular já testou a bateria do Xperia XA2 Ultra e o dispositivo surpreendeu com mais de 20 horas em nossa simulação de uso real. O modelo menor, o Xperia XA2, tem bem menos tela e só 280 mAh a menos de carga de bateria. Com o mesmo chipset, é de se esperar que esse dispositivo entregue pelo menos a mesma autonomia impressionante do modelo maior. É o que a gente vai conferir nos próximos minutos, no nosso teste de bateria. Antes de começar, vamos repassar rapidinho as principais especificações. O chipset é o Snapdragon 630, a tela tem 5 polegadas e a bateria tem 3.300 mAh de capacidade. Mesmo chipset e tela 1 polegada menor que o modelo maior. Vamos ver primeiro como o aparelho se sai na recarga, usando o adaptador de parede padrão que vem na caixa, sem carregamento rápido. Com uma hora na tomada, já dá para conseguir 56% da carga do XA2. Mas para conseguir de 0 a 100%, é preciso esperar 2 horas e 41 minutos. É bastante demorado e fica bem acima do tempo de concorrentes com carga rápida, como o Moto G6 Plus, por exemplo. Os nossos testes de uso em vídeo são sempre realizados com todas as configurações do dispositivo no padrão de fábrica, especialmente a conectividade. O único ajuste que fazemos é no brilho, configurado para emitir 200 lux em imagem branca. Os tempos do Xperia XA2 em reprodução e gravação de vídeos, chamadas de voz e videochamadas foram todos acima da média de dispositivos intermediários que testamos em 2018, como você está vendo na tela. Porém, os tempos ficaram abaixo do Xperia XA2 Ultra. Com a tela menor e pouca carga a menos, era de se esperar que o XA2 conseguisse tempos maiores que o modelo mais caro. Também fizemos o teste de autonomia em jogos. Infelizmente o Game Bench, que geralmente utilizamos aqui, não pôde nos ajudar dessa vez. Então jogamos por uma hora, sendo 10 minutos cada título para calcular uma média. Os 6 jogos são Asphalt 8, Clash Royale, Injustice 2, Modern Combat 5, Subway Surfers e Vainglory. Sempre com brilho no mesmo nível dos outros testes específicos. De acordo com os nossos cálculos, o Xperia XA2 pode aguentar em torno de 7 horas de jogatina. É um tempo bem interessante, ficando na mesma faixa de seu principal concorrente no mercado brasileiro, o Moto G6 Plus. A autonomia do Xperia XA2 é muito boa, apesar de não ter correspondido à expectativa de superar o modelo maior da linha, o XA2 Ultra. A média dos testes que usamos indica que, ao menos, ele alcança um tempo de uso maior do que o seu principal concorrente, que é o Moto G6 Plus, considerando o preço de ambos. Ainda temos a simulação de uso real para concluir, uma etapa realizada durante um dia inteiro, que você pode acompanhar na matéria completa em nosso site. O link está aqui na descrição desse vídeo, onde você também encontra ofertas pelo Xperia XA2. Aproveite ainda para assinar o nosso canal do YouTube, se você ainda não assinou, para não perder os nossos próximos testes. Eu sou Felipe Junqueira e encerro a transmissão. Um abraço e até a próxima.